E tamo aqui no LPzinho, aí no. Chamou o meu. Desmanchei uns três, fiz o LP. O bicho tá dando trabalho igual uns três, ó. A roda aqui arrochou, não tá querendo rodar direito. Assim eu vou dar uma rochada na. Uma roda aqui e desmanchei esse para-choque, tá me dando trabalho também, ó. Vocês que falam que caminhão bonito, bom, não dá problema aí, ó. Tem que mexer na bicharra suja dessa. Tem que coisar, pois tá aí. Tá uma sériezinha nova. Vamos dar uma arrumada nesses caminhão. Travar aqui, escapou. Ver aqui, vou tirar a caixa de coisa aí. Eu vou ver se vou pegar pra poder tirar ela. Caixinha de ferramenta, tirei. Arruma, serrada. Vê se ela tá arrochada pra nós arrumar ela. Vou guardar tripé aqui dentro da calçaria que tá me atrapalhando e ajudando. Pra vocês que hoje eu tô sozinho, Erlande, se aquele cururu vir ajudar, nós dar uma andada de caminhão rei, nós ia arrumar, carregava, fazer os escarada, tudo, andava tudo junto. Cada um se ajudando. Pior que eu tenho que marcar aqui esse caminhão, não sei como é que eu marcar aqui. Deixa eu ver, tem que ver primeiro se essa... Parece da minha frouxa. Tem essa chavinha, mas não dá certo. Ai, não vai segurar isso. Vamos ver se vai dar certo a rocha. Tá indo. Não fui mais, tá bom. Se não é rocha demais, aí não. Tá bom já, agora é do outro lado. Vou pegar aqui a caixa de ferramenta. Acho que é essa aqui que tá travando. Ou era outra. Dá uma ribada. Bicho, ó, é uma pedra aí o que era, ó. Pedra não é na coisa de bicho. Bicho tá sujo de lama, roda, não tá rodando direito, ó. Olha o jeito, frouxo. Caminhão velho, caminhão velho. Isso aqui sim tem que dar arroz. Se tivesse como arrochar. Não digo dar nada não. Vamos montar em riba dela. Seguir viagem. Guardar aqui a caixinha de ferramenta. Caçar um lugar pra amarrar ela. Andar com ela sempre a bordo. Não sei onde que eu boto. Tem uma liguinha pra amarrar ela. Escapou, que eu tava guardando a caixa de ferramenta, era dentro dele, mas não vai precisar mais não. Segura. Se é capô ou é tampa, como é que chama essa parte daqui? Ninguém sabe o nome. Sovê, como diga a Irlanda aqui, deixa eu ver. Se eu prender esse... Não, aqui não... Vou dar uma pausada, vou caçar um meio de amarrar isso aqui. Aí depois eu volto a descer mais essa lama aqui que tá. Coisada. Consegui dar um jeito de amarrar ela aqui. Agora ver se a bicha segura. Vamos ver se dá pra subir a. Vou mostrar aqui. Vamos ver se dá um jeito de subir certo de novo. Lá em Ribo, chega lá em Ribo, nós a. Dá jeito. Pois aí, tchau, obrigado!